O Brasil é o sétimo país mais desigual do mundo, segundo a ONU. E com a pandemia, essa situação que não é nova na nossa sociedade tende a se agravar. Ontem e hoje a arte reflete sobre esse abismo entre pobre e rico. A vida é realmente uma grande fábrica de surpresa. Hein? Quem diria que nós, os milionários, seríamos obrigados a nos confinar? Termos tudo e não podemos usar. Temos dinheiro e não podemos gastar. Então não temos nada. Somos iguais? Ai, meu Deus, é o fim da desigualdade social! Ela já era um personagem que existia, né? Um personagem que foi criado e que você traz de volta de alguma maneira pra esse momento. Porque ela acho que apareceu no Cinco Vezes Comédia, no Terceiro Santo, era um personagem seu. Era é um personagem muito insana cinco vezes comédia, ela virou também um, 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 uma, uma derivação de novela. A gente se preocupou em criar um texto uh, que não só traduzisse a pandemia, mas levasse a gente para uma fantasia, para uma coisa lúdica, uh, para além dos conflitos dela trancada no closet. E com a descoberta dela do mundo lá fora, das pessoas que eram invisíveis, que são esses funcionários, esses empregados, essa gente que nos serve o tempo inteiro, mas a gente nunca percebe o valor que elas têm. Gente que conhecia há muito tempo e nunca havia reparado, por exemplo, a cor do cabelo. Fiquei espantada ao notar que a, a culpeira era a Banguela. Talvez seja por isso que nunca sorriu. A figura do, do ator negro. Uh, é sempre associado a, a, aos personagens mais humildes e tudo, e eu quis fazer uma figura empoderada, rica, milionária, para fazer uma crítica ácida sobre uma sociedade extremamente é, racista, sim. classista e burguesa. Então decidi que a partir daquela data eu mudaria todos os protocolos da mansão. Durante a pandemia, resolvi que iria cumprimentá-los todos os dias. Então eu disse pela primeira vez, sorrindo. Bonjour! A Sheila nasce de um lugar nosso, meu, do mundo, que é assim, é. Quando você tem uma garrafinha como essa de água, você fala assim, ah, essa garrafa mantém gelada três, quatro dias, ah, mas eu comprei uma nos Estados Unidos que fica oito. A outra pessoa já vai comprar uma que fica dez. E o tempo inteiro a gente vai se aniquilando com isso com esse excesso. Então, é para isso que serve a arte. E é assim que eu acompanho o meu texto. Eu acompanho da vida. A vida oferece, e a gente joga ali na dramaturgia. E ainda teve a ousadia de me mostrar umas fotos de viagem. Ela naquelas feiras de hippie, aqueles mercados de bijuterias, Deus me livre, aqueles restaurantes de beira de estrada. E aí, antes que ela dissesse outra atrocidade, eu falei num tom Detlef Querida. Viajar para mim tem outros sabores. São 65 anos que a obra Alto da Compadecida foi feita e 20 anos que fizeram o um filme. No tempo que eu estava escrevendo Alto da Compadecida, as pessoas me perguntavam: "É uma peça regionalista?" E eu, para não ter trabalho, eu dizia: "É". Mas eu sabia que era muito diferente. E a diferença é causada pela presença do um espírito poético e fantástico que vem do folheto e cordel. É, Chico opa, tem razão. Quem vai ficar engraçado é ele. E uma coisa é o motor, do Major Antônio Moraes. Outra coisa é benzer a cachorra, do Major Antônio Moraes. Como? A crítica mais forte ali, no meu modo de ver, está na relação entre os padeiros e os, e os seus empregados, né? Esse abismo econômico, por exemplo, é, que ele denunciava sempre, ele, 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 partindo de uma frase de Machado de Assis, ele costumava falar no Brasil real e no Brasil oficial, né? O Brasil real, o Brasil do povo, o Brasil oficial, o Brasil das elites. Então ele dizia que há um fosso econômico aí muito, muito profundo, né? Esse é a nossa grande, é, é, é o grande problema da, da, da no, do nosso país ainda hoje, né? Desde hoje que eu digo que vai sair danada comer, ela nada com ah, nada. Se ela não quiser, eu quero. Tá com fastidio que estou vendo. A pobrezinha não comeu quase nada hoje. Então tá melhor que nós que não comeu nem quase. Você, você assiste ao Alta Comparecida ou, ou lê a peça. Você, você percebe que o autor toma partido, né? Então, os heróis dele são os homens do povo. Né? João Grilo é um herói para ele. Né? Um homem que usa astúcia para sobreviver. A única arma que ele, ele usava muito, um ditado que aqui, se diz assim: astúcia, a astúcia e a, a coragem do pobre. O alta compadecida, como você disse logo no início. Ela tem 65 anos de idade, parece que foi escrita ontem. Quer dizer, a grande obra de arte, isso é um sintoma da grande obra de arte, ela não envelhece. Não sei. Só achei que foi assim. O Metrópolis de hoje fica por aqui. A gente volta amanhã no mesmo horário. E se você quiser, tem mais conteúdo nas nossas redes sociais. Um beijo!